Vicente com ralado no barraco, tu vai ficar louca. E aí, o couro vai comer. Rogério Negão, se você deitar na minha cama eu vou te arrepiar. E aí a moça Pra se entregar, que for que eu não nego. som vai que vai não sei que hora já tá até que hora. É som instrumento. Quero ver como fica esse barulho. Ô gente, hoje é o meu dia. É o dia de muitos brasileiros que nos vai pro mundo inteiro. Hoje é o dia do nordestino e eu bato no peito e digo que tenho orgulho de ser nordestino. O nordestino é uma pessoa acolhedora. Nordestino é tudo de ser nordestino. Alô, Black, eu amo demais o nordestino. Sério, eu Vicente com ralado no barraco, tu vai ficar louca. amo o Nordeste inteiro. Amo tanta coisa do Nordeste e amo o meu Brasil. Pegou poeta aqui comigo é sem cuchar. Saco de pão na cara, saco de pão na cara, saco de pão na cara. Saco de pão na cara, saco de pão na cara, saco de pão na cara. Vai no chão, vai no chão. Sofrendo sem te Ai, descer agora. preciso voltar atrás. Amores, olhem, dia 19 de outubro, a partir das 8 horas da manhã, eu e Sheila Mendes vamos estar fechando no Feirão Buraco da Gia a partir das 8 da manhã, tá? Aniversário do Feirão Buraco da Gia, vocês não podem perder, em Fortaleza. Vai ser boca de atrito, tá? Eu espero vocês. Sheila Melo também vai estar lá fechando com tudo. E vocês não podem perder. Eu vou deixar aqui na tela, ó, mais uma vez o banner com o endereço, o horário, tudo certinho, viu? Vai ser em Fortaleza, Feirão Buraco da Gia, a partir das 8 horas da manhã. Ó, o endereço aí na tela, viu? Meu corpo tá doendo tudo que eu vou na rua hoje. Muita coisa. Nem cheguei agora de casa. Fugindo o cavaco, sua música Portugal. Foco, dólar CDs, foco, meu filho. Hoje tem prova do fazendeiro. Tomara que ela ganhe. Mas caso ela não ganhar, Deus livre, que ela vá e volte, tá? Voltem pra Thaís ficar, viu? Se ela não vencer a prova do fazendeiro, mas tomara que ela vença a prova do fazendeiro hoje, viu? Daqui a pouco, mais tarde na Record, todo mundo ligado.